Adoro Purim pelo exatamente pelo contexto, né, que é pela celebração, pela alegria, essa coisa toda. Mas na prática, como é que isso funcionava lá na área? Primeiro, lógico, era toda a convocação, a divulgação. Vamos ter o baile de Purim. Muito bem. Como é que era? Inscrições na Secretaria com a Adriana. A forma mais prática de comidinhas e bebidinhas, depois acabava virando um jantar, sim ou não, não havia um padrão rígido. Isso sempre variou em função do que cada diretoria achava melhor. Então, teve ano que tinha jantar, teve ano que era só o baile. É, claro que tinha sempre os pedidos. A Miriam Rapopó era imbatível no fornecimento dos Osneaman todo ano. Um mês antes, sei lá, eu batia na porta dela: oi, Miriam, como é que vai ser esse ano? E ela não negava, ela sempre forneceu o Osneaman maravilhoso, eu adorava o Osneaman dela. Que mais? Então era assim: o baile em si, música, claro, fornecida pelo que fosse possível lá de som. O problema era sempre a questão do custo, a gente não podia gastar, não queria se gastar. Então, você no salão, você tinha o quê? Voluntários e funcionários botando a decoração nas paredes, tudo aquilo que a gente tinha de. Tentava se fazer um mínimo de decoração. Tinha um infantil também, claro, mas sempre a cargo do pessoal do ensino. Eu participo da organização do Purim Infantil já há uns 11 anos, que foi quando o meu marido e eu começamos a trabalhar no Departamento de Educação. Quando ele foi para a Comissão de Assuntos Religiosos, que eu assumi o departamento, aí eu passei a ser, de fato, a pessoa que acompanha mais de perto esse processo, junto com a coordenação pedagógica da educação, que atualmente é a Débora Dimit. A gente tenta sempre trazer alguma coisa diferente. Então, assim, a gente todo ano procura ter os brinquedos para as crianças, né? Então, a gente começa alguns dias antes a fazer levantamento de preço para submeter o orçamento ao executivo. E a gente sempre tenta trazer alguma coisa. Então, assim, um ano a gente traz uma produção de fantoche para as crianças, o outro ano a gente traz uma. A gente começou a fazer, por exemplo, as oficinas para eles fazerem o Osneaman. A gente já teve anos em que a gente fez brinquedos específicos para essa data. Então, por exemplo, a gente desenvolveu uns bonecos em que você coloca o cabelo dos personagens. A gente já teve um ano em que a gente fez alguns brinquedos, por exemplo, a bola de meia para você acertar as latinhas com os personagens da história nas latinhas. A gente vai tentando sempre trazer alguma coisa diferente. Tem ano que a gente faz a foto maluca, tem ano que a gente faz maquiagem, os brinquedos também a gente tenta sempre trazer alguma coisa mais nova. E de uns anos para cá, a Ari investiu na aquisição de alguns brinquedos. Então, desde então, esses brinquedos também sempre são utilizados na festa das crianças. Aí a gente vai variando, às vezes varia o lanche, um ano a gente coloca um sorvete, no outro ano a gente traz um bolo, e a gente vai tentando variar na medida do possível para não ficar sempre, sempre a mesma coisa, né? Todo ano a gente pede ao nosso Hazá, né, que faça. Não, a leitura de toda a Megillah, não daria, porque as crianças não têm esse tempo todo de retenção, né, de atenção, mas ele sempre faz leituras de trechos da Megillah, a gente abre a Megillah para as crianças verem. A gente normalmente conta com a Morá Alessandra para trabalhar a parte de música, a parte de atividade musical com as crianças, e a gente vai tentando alternar também atividades que atendam a uma faixa etária maior, né? Porque assim, a gente tem tanto pequenininhos que vão à festa, quando a gente tem crianças um pouco maiores. Essas normalmente se prendem mais a alguns brinquedos, tipo o Air Game, o Totó, o Ping-Pong, e os pequenininhos a gente sempre tenta trazer alguma proposta de atividade manual ou de o próprio pula-pula. A gente vai intercalando os momentos em que cada faixa etária pode estar dentro do pula-pula, para a gente conseguir atender a uma faixa maior.
né, de idade das crianças que participam da festa, junto, claro, com as famílias, né? Usualmente participam da festa em si, do dia da festa, os professores do departamento, né? A Débora, eu e normalmente a pessoa que faz a parte de apoio administrativo também participa. Os funcionários da área nos ajudam em toda a parte de organização, né, do espaço. Normalmente um mês antes a gente já começa a fazer levantamento de orçamento, a gente já começa a encaminhar para o executivo para eles poderem autorizar, começa a ver lanche, começa a pensar. E no dia, quando a gente percebe que tem necessidade, às vezes a gente traz alguém a mais para dar suporte. Então, por exemplo, quando a gente aluga os brinquedos, às vezes vem uma equipe junto para dar suporte àquele brinquedo específico. Todos os anos, eu tento fazer uma contagem, mais ou menos, do número de pessoas, e normalmente a gente divulga essa informação no AgNews subsequente à festa.